Você que se liga no Amazon Prime, seja muito bem-vindo a mais uma rodada do Brasileirão. Corinthians e Grêmio na Arena Itaquera, Zona Leste, capital de São Paulo. Que seja um grande jogo, uma grande partida, duas grandes equipes. Já deixa seu like, já comenta, já compartilha. Uma metinha de 10 likes. Já segue na Twitch aqui em cima, ó, se chegar a 50 seguidores. E no YouTube chegar a 1.500 inscritos. Vem com nós e bora pro vídeo. Bora pro jogo, né? Tentar mais uma vitória. O Corinthians tá na nossa frente. O Flamengo é líder, ó. Não tem nenhuma derrota, cara. Eu vou com esse elenco aqui. Eu vou com esse elenco. Relatório pré-jogo. Yuri Alberto, Biro, Pedrinho, Paulinho, Fausto, Rony, Caetano, Raul, Gustavo, Ranieri, Fagner, Veríssimo, Romero, Ivan, Gabriel Silva, Miguel, Ramos e Giovani. Cruzeiro e Botafogo, Fluminense, Fortaleza, Juventude, Cuiabá, São Paulo e Palmeiras, clássico, hein? Joga com uniforme alternativo. 2, 3. É. Não, Corinthians vai com uniforme 1. E nós vai com uniforme 1 também, que não vai confundir demais. Bora, vamos ver esse jogo. Domingo, o Timão joga a última partida do ano na Arena. É fazer o dever de casa e ir em busca da classificação direta para Libertadores. Corinthians e Grêmio, 16h. Para você ligado na tela da EA Sports, imagens ao vivo do palco do jogo. Tá tudo pronto por aqui. Aqui na cabine, eu, Gustavo Villani, com um grande amigo, ótimo comentarista Caio Ribeiro, para todos os lances. É mais uma rodada do campeonato. Mano Menezes foi demitido na vida real. E Derry City. Fala, Villani, sempre um prazer estar aqui com você. Tomara que a gente tenha um grande jogo hoje, de preferência com muitos gols. Rola a bola na Neoquímica Arena. É Guilherme Biro o nome do cara. Boa, zagueiro. Esse time não tá entrosado. Ah, deu falta pro Corinthians ainda. Os corinthianos começaram a passar. Aí, bora continuar aqui. Defesa,
fase, Chaves. Pode deixar o Corinthians passar. Perdeu a posse.
jogou bem o primeiro tempo. Gostei da figura, Caioba. Se saiu bem no primeiro tempo, fazendo gol de empate, pode fazer a diferença no segundo tempo de novo. Vamos ver se a gente ganha. Dividiu bem,
deu. Deu falta lá atrás, no início do lugar. Jogo equilibrado, ninguém teve realmente o domínio da partida para sair com a vitória. Avança. Palmeiras ganhou de São Paulo 2-1. Classificação, estamos em sétimo ainda. Vamos ver agora. Inter Miami, Natan com opção de compra, recusa. E o Bessosi, 930 mil, ofereceu um zagueiro, cara, recusa. Eita. Time o outro, esse aqui tá bom. Até o próximo vídeo, valeu, falou, rapaziada.